Oh, meu Deus, um anúncio aqui do encanador, encanador, encanador. Ah, você tá aí, Zé Ruela? Não, quer porra. Mas, menino, como se não bastasse Zé foi clestado no Paraguai, você ainda me deixa sozinho consertando o cano, mano? Ô, velho, você disse que tava no banheiro afrouxando o cano. Eu disse, ele quer uma individualidade. Eu ia ficar com você, é? Você é doido? Eu estou aqui no anúncio atrás do encanador, vai dar certo. Ô, me deixe de ser berel. Eu tenho tecnologia muito mais avançada e moderna pra procurar anúncio, rapaz. Ah, tu agora tá com celular com internet, é? Não, radinho de pilha, ó. Aí. Hã? Atenção! Polícia procura um ladrão de obras de arte que fugiu do presídio de Campinas. Logo mais, novas informações. Ô, miséria! Ô, velho, tu sabe que eu morro de medo de bandido, eu morro de medo de ladrão. E esse aí, velho, ó, eu vou dizer, esse aí não é aquele ladrão comum não, viu? Ladrão é ladrão, não tem esse negócio de ladrão comum não, rapaz. Que conversa é essa? Ladrão de obra de arte é pior do que ladrão comum. Por exemplo, se eu fosse roubar, se eu fosse tirar do seu bolso aí uma nota de 100 reais, eu sou o quê? Mágico. Quem teve a brilhante ideia de tampar o vazamento com papel higiênico? Ah, foi aí que o papel desapareceu? E eu, precisando de papel para outro vazamento, fiquei sem. Pois olha, se levantem daí, vão ajeitar isso imediatamente, viu? Rapaz. E outra coisa, quando a conta chegar, quem vai pagar é você. Maldita hora que a gente teve de vir morar aqui com o Severino. Só quem entra pelo canto sou eu. Vamos lá, o recente processo. Aí eu tenho que pagar o quarto por causa de ti. Eu tenho nada a ver com isso. Aramel, Aramel, Aramel. Alô? Aramel? Alô? Aramel? Falando com quem, patroinha? Marido 02, Aramel. Sumiu. Se rastrear um já é difícil, imagine dois. Diz que foi ajudar o irmão dele lá em Campinas a resolver um problema. E Aramel tem irmão? Não sabia, não. Tem, mulher. Precisou dele logo hoje, que eu tô tendo de cuidar dessa obra de arte do meu amigo aí, olha. Coisa linda. Ele precisa de um homem forte como Aramel, né? Pra ser segurança. E quem que vai querer um quadro raio feio desse? Muita gente, Severino. Inclusive, esta moldura aí, ó. Valiosíssima. Ih, é? Severo, olha essa obra de arte pra mim, certo? Enquanto eu tento falar com o Aramel, tá bom? Olha, cuidado, já. Vem, Severo. Pronto, já fechamos o registro. Agora, se lembra pra não tomar banho lá, viu, Adinho? Precisa avisar isso a ele, não, né? Ele não toma banho mesmo. É o quê, miséria? O negócio você tá feio, viu? Você também, cheio de brincadeirismo. Você vê o tamanho do buraco que tá lá. Olha o buraco, por causa do vazamento, o buraco é até esse tamanho assim, o buraco. É um buracão grande, né? Cabo você dentro, você passa em frente, ele lhe chupa. Vem cá, você já foi chupada por um buraco, né? Tome cuidado. É, molhou muito, molhou? Não, minha florzinha, molhou só as camisas velhas que estavam lá. Ai, meu pai de si, essas camisas do doutor Mário Alberto só pode lavar seco. É o quê, miséria? Ela é toda agoniada, velho. Ei, mas nós temos que maquiar esse buraco lá, porque senão Dona Sãozinha vai ver. Eu acho que eu tive uma ideia. Ideia? Por que é da minha cabeça que vocês... Uma cabeçona desse tamanho tem mais ideia do que a minha. Vamos pegar esse quadro. É feio, mas mais feio é o buraco que tá lá. A gente tampa, pelo menos não fica aquele buraco feio horrível, não é não? É. Vamos botar lá, mas vem cá, de quem é esse quadro? Rapaz, não sei não, viu? Mas você tem razão. Quadro é pra estar na parede. Sim. Vamos logo botar o bicho no buraco. Não sei o que ele tá fazendo aqui. Vamos botar no buraco. Fica melhor no buraco, entendeu? Sãozinha! Sãozinha, meu amor, cadê você? Sãozinha! Ah. Mário Alberto, que foi? Pelo amor de Deus, fecha direito esse roupão que eu tô vendo o seu magrinho daqui! Sãozinha, eu estava depilando meu peito lá no banheiro, abri a torneira e não saiu água. Sabe o que pode ter acontecido? Você viu se o registro estava aberto? Bem pensado. Por isso que eu me casei com você, você é ótima. Aliás, tem notícia do Aramel? Tá sumida ainda. Por que você quer saber do Aramel?
Tá querendo a ajuda dele pra depilar o seu peito, que é? Que isso, Sara? Tá me estranhando, Sozinha? Pelo amor de Deus, quero saber se hoje eu vou ter um dia de paz. Só isso. Paz. Tudo não, Sozinha, pelo amor de Deus. Olha as camisas do Dr. Maria Alberto, tudo manchada. Nossa Senhora, Severino, olha pra isso, meu Deus. Sabe o que é isso? Sabe o que é isso? Sabe o que é isso? É a água daquele cano que mancha tudo que encosta, meu Deus, olha pra isso. Severina, pelo amor de Deus, não deixe aquele quadro encostar naquele buraco. Caríssimas essas blusas, meu Deus, um prejuízo. Meu São Longuinho, cadê o quadro que tava aqui? O que é que vocês fizeram com o quadro? Penduramos na parede lá pra tapar o buraco. Sim. Quadro caríssimo de um pintor francês, criatura. Se vê água, vai manchar igual as camisas. Ah, relaxa, Cevé. A gente desligou o registro. Desligou, tá desligado. Cevé, avisa a Sonzinha que eu vou tomar meu banho. Eu consegui ligar o registro. Seus folgados. Ah, miserável! Lazarento! Ô, velho, ele religou o registro, a gente já tinha desligado. Isso é um miserável! Olha, se esse quadro vê água... Aí virou uma aquarela. Vai lá, me deu, vamos salvar. Bora, bora!